história diferente, uma história nova, uma história de sucesso, uma história de felicidade, uma história ministerial, familiar, sentimental, profissional, que o conduzirá a patamares que ele nunca chegou. Mexer com os vasos vai mexer com o oleiro. O oleiro vai aonde for para recuperar o que é dele. Aleluia! E eu vou falar, hein? Sabe o que que deixa o Satanás encucado? É que tu chegou quebrado e pensou que Deus ia remendar. Deus não é super bonde para remendar ninguém. Ele vai fazer de você um vaso novo.